contando só. Um, dois, três, quatro, cinco. Estou voltando a Mariana, né? Ou melhor, estão faltando duas pessoas. Quem é? Quem será? Cadê o Caio? Ah, o Caio tá aqui. Caio. Nicole. Tá tudo aí. Bom, quem já terminou, mostra para mim o que quer ser. Mostra a figura. Vamos ver se os colegas conseguem adivinhar. Tenta mostrar a figura aí na tela. Quem terminou? E ninguém vai mostrar nada? Não. Eu tô arrumando grafite aqui da minha lapiseira, mas eu já terminei. Peraí, eu tô. Yasmin tá entrando. Aqui. Tá faltando a Mariana. Ô, tio, só faltam uns retoques que eu faço a cabeça por Pronto. último. Aí Tudo só vou bem. fazer a cabeça. Ok. Prontinho. Então, mostra aqui pra nós. Tô Duas. meio. Tá travando tudo, não entendemos Horrível, eu sei disso. nada. Bom, deixa eu tentar entender. Vamos olhar a figura do Duamba e vamos ver quem entende isso aí. Fica quieto, meu filho, senão a gente não Ah, consegue. eu esqueci de botar aqui. Eu acho que eu sei o que ele quer ser. O que que ele quer ser? Professor? Ah, não, não. Sala de aula? De cozinheiro? Não, não, não. Eu não tô vendo a. Não, também tô vendo mais, sumiu. O meu eu acho que todo mundo vai acertar, mas tudo bem. Que é aquilo ali, gente? Não sei. Eu sei. Quer ser game? Eu imaginei que seria um engineer. Acho que ele seria gamer. É um engineer. Gerente? Engenheiro. Empresário. Engenheiro. Empresário. Empresário. Ele queria ser empresário. É empresário. É. Não, é que é empresário. Gigante, uma casa que. Fala pra nós, Duan. Fala pra nós, Duan. O que é que você quer ser? Engineer. Ah, engineer, um engenheiro. Muito bem. Eu falei, você falou esse dedinho de não. E o Caio? O que é que o Caio fez? Falei sim. Ah, Eu fiquei falando. Empresário, eu fazia não. Aí que você falava, eu fazia sim. tá. Ah, entendi, entendi. Bom, o Caio fez. Nossa, deixa eu ver. Fica quieto, fica quieto. Vamos ver, Caio. Que é Já isso? sei. Professor! Teacher? Teacher! É teacher? Teacher! Não. Não. Engineer! Não. É engineer, certo? É um engineer? Ok. E a pandinha, batata frita, o que que desenhou? É, peraí, tio. Eu não fiz uma coisa aqui que é lá de Paris. Ah, então tá, lá de Paris. Tô achando que a pandinha quer ser criadora de É, pratos. Olha o tanto de batata que ela tá mostrando pra nós. não fala, não fala, não fala, ô. Cabeçoco. Bom, galerinha, Vai, ó, Fê. vamos rapidinho, senão não dá tempo de a gente passar tudo que tem pra passar. Já A acabou. pintora. Gente, eu vou direto. Então, agora, galerinha, chega aí, diminui o bate-papo. Deixa eu compartilhar com vocês o slide aqui para a gente poder seguir. Enquanto vocês estão terminando Pronto, aí. pronto, pronto. Enquanto está terminando, eu vou compartilhar o slide. Não, Demorou muito. Então, não dá tempo de todo mundo falar, não. é, posso falar agora? Pode, fala. Terminei. Então, Então, eu só vou mostra ligar aqui. o áudio e vocês vão falar e eu vou apontar o dedo para vocês verem. Então, mostra o que que é. É, horrível. Eu, é. Aqui é a Torre Fotógrafo. Eiffel. É a Torre Eiffel. Fotógrafo. Ela falou lá na. Ela falou na. Fotógrafa. Pra Ah, partir. então é uma photographer. Né? Ok. Tá, eu Nicole. terminei, tio Mostra meu. então, Nicole. Pode botar.
Ele tá sem cor. Não tem problema. Veterinário. Veterinário. Veterinária, ok. Então, eu falei que todo mundo ia sacar o meu desenho. Tem até um filhotinho aqui. E aí, Yasmin, você terminou, Yasmin? Um cachorrinho. Aqui. Mostra pra nós. Tem problema, não. É, moderna. Não, doutora. Médica? Médica, exatamente. Médica. Ok. Falta só a Kathleen. E a Kathleen? Bora. Ah, cadê a Kathleen? Sumiu? Ah, tá aqui. Bora, bora, bora. Ainda tá sem pintar, mas... todo mundo vai acertar. Sem pintar. A gente precisa ver o desenho. Ah, já vi um bicho... Veterinária? Veterinária? É. Não, veterinária. Meu. Okay. Então, crianças, agora a gente vai esquecer um pouquinho. Presta atenção. Vamos esquecer um pouquinho a profissão aí, deixar ela de lado um pouquinho, para a gente aprender aqui a questão que a gente vai ver na página seguinte. Nós vamos pular a página 79 e vamos para 80. Depois eu explico a 79. Agora é a 80. Deixa eu ver se tá gravando, gente. Eu esqueço, pois tem para gravar, não sei. Tá gravando. Ah, obrigado, então. Bora lá. Nós vamos entrar aqui na parte da gramática, no Grammar Point, tá? O Grammar Point aqui vai falar pra gente o seguinte, sobre cardinal and ordinal numbers. Tem diferença nessa questão desses números aí. São os números cardinais e os números ordinais. O cardinal numbers é show quantity or something. Ou seja, os números cardinais, eles informam a quantidade de algo. Eles servem para fazer uma contagem. Por exemplo, there are 4 musicians. Ou seja, há 4 músicos. Ou there are 6 tailors. Há 6 alfaiates, ou seja, está mostrando a quantidade de alguma coisa. No caso ali, a quantidade de pessoas, né, de profissionais. Já os ordinal numbers, que são os números ordinais, ó, ordinal numbers show the position of something on a list, in a list. Ou seja, eles informam a posição de alguma coisa em uma determinada lista. Ou seja, é uma ordem. Então, presta atenção. Numerais igual 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esses aí, eles são números cardinais ou números ordinais? Cardinais. Cardinais, porque eles apenas indicam a quantidade. Agora, quando eu falo primeiro... segundo, terceiro, quarto, e aí pra frente, é o quê? Ordinal ou cardinal? Ordinal. Números ordinais, que eles estão indicando uma ordem, né? Então, nós vamos aprender sobre esses números aí. Ó, primeiro, em inglês, nós falamos first. Então, repete comigo. First. Vou aumentar aqui a telinha para vocês verem bem o que eu tô querendo dizer. First. Essa parte aqui, first. Ó. É bem nessa, essa parte first. Aqui, first. E first, ele é representado pelo número 1 e as letras ST. Tá? First, representado pela letra número 1 e as letras ST. First. Segundo, em inglês, nós falamos first. Second. Então, second. Repete. Second. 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 É representado pelo second. Número 2. Second. Tá, fala só uma vez e chega. Representado pelo número 2. Ah, meu pai do céu, como é que eu vou dar aula se vocês não entendem? Fala só uma vez, senão vão ficar falando junto comigo, me banando todo aqui. Second é representado pela letra, pelo número 2 e as letras ND. Vocês prestarem atenção, as letras que representam são sempre as últimas letras da palavra. Ó, first, termina em ST. Second, termina em ND. Ó, o terceiro, third,
third termina em RD. Olha aí, o 3RD. Já o quarto. Fourth. Fourth termina em TH. 4TH. E assim vai até third. O número 10. Ó, o fifth. Fifth. Sixth. Seventh. Sixth. Seventh. Eighth. Ó, sempre eighth. A linha no dente, viu? Eighth. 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 Ninth. Eighth. Tenth. Ninth. Tenth. Tenth. Ok. Então agora, galera, vamos passar para o exercício 1 para ver se vocês entenderam isso aí. Vou mudar aqui a página. Exercise 1. Look at the people below and tell how many of them there are. Then, complete with their position and profession. Follow the example. O que é para fazer, então? Observe as pessoas abaixo e diga quantas pessoas tem. Depois, complete com a posição e a profissão de cada uma. Siga o exemplo. O exemplo é o do policial. Quantos policiais vocês estão vendo aí? Um. Ok. Então, ele é o primeiro, né? Das pessoas, ele é o primeiro. Então, se ele é o primeiro, colocou o quê? Tá escrito aí, ó. First. E o ST, que é first. E embaixo escreveu o quê? Quantos pilotos tem? Quantos pilotos tem aí? Um. Então, one pilot. Por isso que ele colocou um pilot. One pilot. Vamos pro segundo. Vamos na segunda figurinha. Então, se já é a segunda figurinha, vai pôr o quê? O que está faltando aí, antes do ND? Seeker. Não, presta Seeker. Atenção na minha pergunta. O que está faltando antes do ND? Seeker. Seeker. Second. S-E-C-O-N. Não. A gente vai representar por numeração. Qual é o número que está faltando aí? 3. É um número. Não é o 3, não, galera. Presta atenção. Se é second, qual que é o número que representa second? Second é 5. 2. Muito bem. Então, faltando o número 2. Então, vai colocar o número 2 aí. Só o número 2. Aí, embaixo, quantas pessoas tem nessa figura? 3. 3. E essas pessoas são carteiros. Então vai colocar 3 postmen. Olha aí como é que vai colocar. Vai escrever 3 postmen. Isso aí tudo no carteiro. No primeiro espaço vai colocar o número 2 de second. E na segunda linha, 3 postmen com E. Porque são vários carteiros. Podemos ir para a próxima figurinha? Onde é esse aquário que você tem aí atrás? É, ele tem peixe? Tem um peixe só. Ele pode ser bem solitário. Não, eu vou arrumar outro amiguinho para ele. Daqui um dia. Se é a próxima figurinha, ela é a primeira, segunda ou terceira figurinha? Então, galera, me ajuda aí. O quê? A próxima figurinha, se é a primeira, segunda ou terceira? Terceira. Então, que número que eu vou pôr na primeira linha? 3. O número 3, para fazer third. Então, terceiro, third. E embaixo, quantas pessoas tem aí? 5. 5. E essas pessoas são o quê? Limpadoras? Sim, né? Faxineiros, né? Faxineira. Então, faxineiro é janitors. Então, vai escrever aí. 5 janitors. Tá aí na tela. 5 janitors. Eu tava toda hora olhando ali, eu não sabia como escrevia, tava na tela. Pois é, eu falei que tava na tela.
Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Galerinha do céu, tô com a boca seca. Vou pegar uma água. Senão não consigo explicar a tarefa de casa. E eu com a barriga doendo. Com a barriga? Com a barriga doendo. Prontinho, prontinho. É que eu comi dentadura hoje. Então vamos continuar então, galera. Então agora, depois a gente vai falar mais sobre esses números aí, os números ordinais e os números cardinais. A coisa mais importante que vocês têm que lembrar é que os ordinais são os números que estão ordem a uma lista. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, décimo. E assim por diante. E os cardinais são os números que indicam quantidade. Então, nesse exercício que acabamos de fazer, a primeira linha que vocês preencheram foram de ordinais. E a segunda linha, de cardinais. Tá? Bom, vamos lá agora para o homework. Olha a mágica na tela. Palavrinhas tudo despencando do céu. Bom, o que, que nós vamos fazer? Essa página é fácil. A tarefa para casa é a seguinte, página 79. Volta então na 79 que eu vou explicar. Little citizen, eu vou ler para vocês aí. Our goal is to be good professionals. O que, que significa isso? Nossa meta é sermos bons profissionais. Being a good professional means to be a good and trustful person. Who knows and does his or her duties with who is always looking for improvement. Begin a good student, a good child, a good citizen. O que, que significa isso tudo que eu li? Ser um bom profissional significa ser uma pessoa boa e confiável, que conhece suas obrigações e está sempre se aprimorando. Comece sendo um bom aluno, uma boa criança e um bom cidadão. Tá? Então, o que, é que eu quero que vocês façam aí nesse espaço em branco? Make a poster about a job or a profession that you admire. Ou seja, crie um poster no espaço em branco sobre uma profissão que você admira. Tá? Não precisa ser o que você quer ser. É algo que você admira. Mas esse pôster você não vai desenhar. Você vai recortar de revista. Tipo, se você quer ser uma ginasta, você vai lá procurar numa revista figurinha de uma ginasta e colar aí. Se você quer ser um médico, vai procurar um médico e colocar ele aí. Tá bom? Essa é a tarefa de vocês. Mas e se eu querer ser uma fotógrafa? Vou ter que pegar uma... Você vai procurar uma figura, um desenho de um fotógrafo. Uma fotógrafa. Tá? Em relação ao sexo, não importa. Se você acha, você quer ser uma fotógrafa, mas você encontrou apenas figura de fotógrafo homem, não tem problema. Se você colocar ele aí, não quer dizer que você vai ser um fotógrafo homem. É a profissão que você admira. Entendeu? Ok? Alguma dúvida nessa tarefa? Não, só uma, tio. Então fala. Bem, é o seguinte. Por exemplo, eu posso caçar uma... Tipo assim, por exemplo, eu posso caçar de um livro velho que eu tenho? Claro que pode. Pode sim, tá? Agora a Nicole quer falar. Fala, Nicole. Cadê? Não quer falar, não. Ah, ela não quer falar, não. Então, agora vamos para o seguinte. A próxima tarefa de casa tem outra, que é a página 95. Lá na página 95, a partir daí, nós vamos fazer tipo um retorno, uma revisãozinha do que nós já estudamos. Então, todas as aulas agora vai ter
essa etapa aí para vocês rever o que vocês já estudaram. Qual página? 95. É bem fácil, vocês já trabalharam com isso. Então, aí vocês vão relembrar o quê? Sobre os artigos indefinidos, que é um ou uma. Então, write A or N before the following words. Escreva um ou uma antes das palavras a seguir. Lembrando que A uso antes de consoante, N uso antes de vogal. Tá? Só completar isso aí. E o exercício número 2 é para fazer o seguinte. Vocês vão... What would you like? Lembra quando a gente estudou sobre would you like? O que você prefere? O que você gostaria? Então, você vai desenhar aí nesse espaço o que você gostaria de fazer de pedido para um garçom no restaurante. Tipo, eu vou no restaurante, eu quero comer salada... um peixe bem lindo. Salad. Então, aí você vai desenhar o que você quer pedir para esse garçom. Eu quero pizza. Então, vai desenhar a pizza. Entendeu? Eu quero um petit gâteau. Então, vai desenhar o petit gâteau. Simples. Ok? Essa é a tarefa de casa de vocês. Alguma dúvida? Não? Tudo bem? Eu vou falar em outra coisa, mas não vou falar em inglês, tá? Eu vou falar em letra mesmo. Esse A e o A, N, ele é um ou uma? Sim, um ou uma. Os dois significam a mesma coisa. A única diferença é que A, no caso aí, A, a gente usa antes de consoante, e N a gente usa antes de vogal. Tá? Ok? Belezinha. Tá. Então, deixa eu fechar isso aqui. Galerinha, então nossa aula termina por aqui. Alguém quer perguntar alguma coisa ainda? Eu coloquei meu nome assim. Não, Sabrina, é perguntar alguma coisa. Não é falar o que você fez, não, bonita. Vamos que tá acabando o tempo. Eu ia falar não, agora. Tio, até quarta-feira que vem. Então, galera, até quarta-feira que vem, tá? Descansem bastante, brinquem bastante, aproveita o feriado do Dia das Crianças, tá? Feliz Dia das Crianças para vocês. Tudo de bom. Nossa, grande abraço. Eu vou aproveitar muito, por causa que eu não sei o que eu posso escolher de presente de Dia das Crianças. Um grande abraço aí para todos vocês, tá bom? Esse é o problema. Eu já ganhei presente de Dia das Crianças, um livro do Harry Potter. Legal, muito legal. A leitura é muito bom. Então, galera, nós vamos encerrando por aqui. Encontramos na próxima quarta-feira, tá bom? Grande abraço. Okay. Bye, bye. Bye, bye.